Oi, gente, tudo bem? Hoje eu vim fazer o café da manhã dos meus bebês e bolinho de chuva e frutinhas, tipo amora preta e amora vermelha. Aí eu falei pra eles comerem no guardanapo por causa do bolinho de chuva. Aí o plano era fazer 4 bolinhos de chuva e como tinha bastante massa, eu fiz a mais. Fiz um bolinho a mais pra eles comerem. Aí, tá aí, né, gente? Eles estão tomando leitinho, né, crianças? Gente, a gente tá tomando leite. Gente, deixa eu mostrar como ficou o bolinho de chuva, gente. Eu acho que o mais bonitinho é o que o Brian tá comendo. Mamãe, já sei que pode rechear o bolinho de chuva, que tal? Ai, que ideia, filho. Gente, olha como tá uma graxa esse bolinho de chuva. Mamãe, só um bolinho não alimenta. Não tem problema não, filho. Só você comer com calma. Olha, alimenta sim, tem um monte de frutinha aí no prato. Quer dizer, no guardanapo, né? Eu não botei no prato, senão vai ficar grudando no prato aí. Botei aqui nesse guardanapo, né? Pois é. Aí estão tomando leite, aí só tem 2 mamadeiras. Aí esse leite é eles 2 e eu tô apoiando vocês na outra mamadeira. Então, gente, eles estão aqui e agora um deles vai experimentar o bolinho, né? Eu vou experimentar. Tá bom, Brian? Tá ótimo. Então, gente, foi isso. Espero que vocês tenham gostado. Se gostou, deixem o seu like, se inscrevam no canal, ative o sininho das notificações. Olha o meu estado, ó. Tá bom? Tchau, gente. Até o próximo vídeo.